Cavaleiros, vamos a mais uma videoaula. Hoje estamos trazendo para vocês a videoaula da música Choro e Bebo, música aí da banda Enigma, né? Uma música fácil de aprender, dá para aprender bem legal, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música é muito fácil, tá? Ele é um ritmo aceleradinho, mas ela é bem simples para fazer, né? Então aqui nós estamos usando uma guitarra. É a guitarra que eu tenho aqui no pack de sample, que é a guitarra do alemão do forró, né? Então, a guitarra que eu uso aqui é a guitarra do alemão do forró, aquela guitarra mais grave, né? Então aqui, começando por aqui, ó. Ela é feita em sol, né? Ela é feita em sol. O ritmo que eu estou usando é um ritmo de forró também, que o ritmo do eu estou usando aqui do Valdir Passa, né? Que é um ritmo semelhante, que está na moda agora, essas batidas aí de forró aqui, né? Forró do sul aqui, digamos assim, né? Tá, então, vamos lá. Começando por aqui, ó. Feito no tom de sol, mas começa pela tecla ré. Acordeão. E vem mais uma parte de guitarra de novo. Aqui, na verdade, eles fazem uma, na guitarra eles fazem uma levada assim, né? Como no teclado. É mais difícil fazer, então vamos fazer ele aqui. Aqui eles dão um toque nessa. Volta pro sol, né, para ir cantando. Então é bem fácil. Notas da mão esquerda, muito simples também, tá? Como ela é em sol, mas ela começa pelo ré, né? Então ela, quando começa, ela entra no ré, ó. Dó. Sol. Foi pro ré, né? Sol. Ré. E aí, na parte cantada, daí claro, aí você vai seguir as notas que tem na música. Mas é sempre isso aqui, né? Sol, ré, o dó, essas três notinhas aqui. Bem tranquilo de fazer. Ok? Então é só seguir o passo a passo, dá para pegar legal. Então, esta é a videoaula de hoje.